Nesse momento é isso que a gente procura, né? é desenvolver novas tecnologias que nos permitam monitorar melhor o nosso setor de transporte e logística. É a falta de informação que a gente tem hoje no setor é não nos permite ter esse dado, quer dizer, tem sido a grande dificuldade que é um dos dados. Que que a gente tem tido grandes dificuldades de obter. É, a automatização dos, dos processos e a desburocratização e, ao mesmo tempo, é, o monitoramento do transporte, carga e logística no Brasil, acho que vão nos permitir ter esse dado. Esse é um dos objetivos do projeto observatório que a gente está desenvolvendo lá na EPL. O modelo ideal que a gente que a gente enxerga é nós termos uma cadeia logística mais inteligente né hoje no século 21 hoje a palavra que está muito em voga é smart grid smart cities smart tudo é smart né então a gente precisa ter também uma smart logística né uma, uma logística inteligente com utilizando tecnologia utilizando é, conhecimento e Inteligência que a gente precisa trazer para o nosso setor logístico e acabar com esses gargalos que a gente hoje tanto conhece e tanto ouve falar.